E aí, pessoal, beleza? Aqui é o mestre internacional Roberto Molina, atual campeão brasileiro, mais uma vez aqui no canal Método Carlos Xadrez. Antes de mais nada, lembrar aqui de se inscrever e clicar no sininho no meu canal pessoal Roberto Molina e no canal do Júlio Lapertosa. Tá. Que eu vou fazer agora é o seguinte, eu vou jogar uma parte. Vocês estão muito acostumados a me ver, tanto nesse canal quanto no outro, jogar Bullet, Blitz e tal, né? Que dá partidas divertidas, dinâmicas e tal, pendurada de peça e tal. Mas agora eu vou tentar fazer uma coisa um pouquinho diferente, que às vezes uma partida Bullet ou Blitz não dá para exatamente colocar tudo que eu estou pensando, né? Então dessa vez eu vou tentar jogar uma partida um pouco mais lenta. Essa é uma partida que a gente considera no ritmo rápido, né? E que vai ser de 10 minutos. Deixa eu só... Como acho que eu não joguei nenhuma, meu rate deve estar inicial lá. Partida de 10 minutos. E buscando 1.400. E aí eu vou... Aí num ritmo desse dá pra pausadamente pensar bastante, né? E explicar certinho o que eu tô... deixa eu só ajustar aqui o áudio e dizer exatamente o que, que eu estou pensando, né? Então, cara, o jogo é 4. Dessa vez eu vou jogar a defesa francesa, uma defesa sólida, que a ideia é jogar D5. Tá, cavalo F3 não está entre as principais jogadas. A principal jogada seria D4, porque aqui o que, que acontece? Eu jogo D5 já pressionando o centro e obriga ele ou a tomar ou avançar, né? Também existe cavalo FC3, mas foi o que ele jogou. Mas, por exemplo, isso aqui me deixa à vontade para fazer D4, se eu quiser. Aqui, eu vou jogar D4, vai. Ou eu jogo o cavalo F6. Quer saber? Vou jogar cavalo F6. Provavelmente ele deve avançar. Não, esse cheque aí é bem horrível, parece que agora ele vai ter que voltar o bispo a D3. Esse cara tá pendurando tudo aí, né? Perdeu um peão, esse cara jogou mal aí. Agora se bobear ele leva um dama D4 aqui. Acho que funciona. E aí acabou. Ainda tem dama H5 último, esperneio, mas G6, hein? Esse cara aí não cuidou bem do centro, né? Então, quando você não cuida bem do centro, alguma coisa dá errado estrategicamente. Eu tô achando que essa partida vai ser bem rápida. Eu tinha planejado jogar uma, mas se essa partida realmente for rápida, dá pra jogar mais uma, né? E o cara já perdeu uma peça aqui. Vamos ver o que ele vai fazer. Isso aí não muda nada. Agora vai ficar aqui mil anos pensando e tal. Tinha visto C5 que era interessante. Aqui eu vou fazer o seguinte. Uma sequência bem... bem tranquila, é bom eliminar peças que podem oferecer perigo, entende? Esse bispo em B3 mirando um ponto E6 é melhor. Tudo bem, essa posição está muito ganha, tem peça a mais e tal, nem precisa de ter tanta precisão agora. Mas é importante você eliminar tanto o par de bispo, ainda mais sendo um bispo que pode te incomodar, né? Agora eu vou tirar a dama, tá tranquilaço. Tem que ver se eu tiro ela para qual casa, né? Eu acho que eu vou tirar para... para D8. Vou tirar para D8 para não ter perigo. Talvez ele possa jogar um F3 aqui. Aqui não tem dama... Tudo bem, agora eu vou ter que dar um jeito de colocar essas peças para jogar rapidamente. Eu acho que isso aqui pode ser a solução.
Se ele jogar B4, né, cavalo de... Ah, tome en passant. Ele talvez vai levar um golpe tático aqui, vamos ver. Levou. Perdeu a dama, se tomar. Bispo H2. Ataque é descoberto. É, esse cara, ele cometeu... Provavelmente deve ser algum jogador iniciante, né? É, ele cometeu vários erros aqui. Não dominou o centro corretamente. É, fez mal as jogadas iniciais e ainda... É, vacilou taticamente. Ele levou primeiro aquele ataque duplo que eu joguei dama D4, ataquei o cavalo de E5 e o bispo de A4, né? Só para relembrar, minha dama tinha ido para D4, atacou o cavalo que estava em E5 e o bispo em A4. Então ali ele já perdeu uma peça. Aí ele sacrificou em F7 para colocar meu rei exposto, mas peça por um peão e eu já tinha um peão a mais, então ficou totalmente perdido. E agora ele ainda não poderia tomar o cavalo, está completamente perdido. Se ele tomar em D3, bispo H2, ataque é descoberto, perde a dama. E deixa eu ajustar esse ventiladorzinho que eu tenho aqui, que está um calor gigantesco aqui em Montes Claros. Tá, o que, que ele está querendo? Não sei, não tem problema. Colocar as peças em jogo, né? Meu rei agora já pode se esconder, se... sentir perigo. E5 não tem problema. Se ele tomar meu cavalo, eu tomo o bispo dele. Tudo sossegado. É, quando se tem material de vantagem, você pode... Acho que eu vou até desenvolver uma peça antes aqui. Deixa eu ver se dá problema. Acho que não, né? Colocando sempre todas as peças para jogar, né? Pronto, agora tenho duas peças a mais. Hein? Ele podia abandonar para dar tempo de jogar outra, né? É, esses caras não abandonam, né? Agora, jogar com duas peças a mais é bem de boa aqui. Se ele jogar F4, eu jogo bispo D4. Cruel. Ele vai tentar um F4, eu vou jogar bispo B8, atacando a dama dele. Ele talvez pense assim, vê isso a torre, né? Mas aqui até se eu perder uma peça, tá tão ganho, mas tão ganho, que eu ainda... Pô, se eu devolver uma peça, não vai mudar absolutamente nada. Tá, pra não ter dor de cabeça com esse peão, eu vou fazer um ataque a descoberto, vai que ele entrega a dama, né? E agora levou o ataque a descoberto. Tava demorando, né? Tá, agora com um zilhão de material a mais, vamos trocar mais peça, né? Teoria de simplificação com material a mais sempre é bem-vinda. Tem bispo D3 aqui. Ah, tá bom. Cutuca a torre, tá. Pode abandonar, né? Acho que eu vou tentar prender essa torre dele aqui. Vai ter torre G4, rei G6 e H5. Talvez ele pode jogar F4 aqui, né? Quase ficou sem torre. Acho que eu vou dar um chequinho aqui antes. Só para questionar o monarca. Mais um chequinho. E bispo toma F3, ataca a torre e ainda, enfim, acabou aqui já. Quer dizer, na verdade já acabou, já tem um tempo, né? Se ele jogar a torre D4, eu tenho aqui cheque... Ah, toma essa torre, vai. Pronto, eu vou dar revanche, né, pra ser justo com o sujeito. Vou jogar E4 mesmo, vamos ver o que, que ele responde. Sim, tudo bem. Cavalo F3 é a principal resposta. Pressiona o centro. Cavalo C6 é o melhor lance aqui. Vamos ver qual que vai ser a escolha dele. Pô, o cara já tá pensando no lance 2? É, acho que não devia ter dado revanche pra ele. Acho que
cara deve ser bem iniciante, né? Para estar pensando no lance 2, às vezes ainda não tem repertório de abertura formado, né? Eu acho, né? É, ele escolheu a defesa Petrov ou defesa russa, né? É, a gente pode tomar o peão de E5, né? Tomar em E4, ele... É, o normal era D6, mas tomar em E4 tem uma cilada famosa, né? Tá, aqui eu vou trocar e defender o peão, né? Posso até escolher como. Acho que esse, né? Tá bom. E bispo E2 e roque aqui. D3 também pode ser, né? É que D3 pode rolar um cavalo G4 aqui, né? Acho que bispo E2, né? E rocar in the next. Não, mas D4 eu esperava esse lance. Eu vou até ofertar esse peão, né? Porque tá ameaçando mate, né? Então não tem muita escolha. Se ele for realmente corajoso de tomar esse peão, ele... É, ele não foi. Porque ele criaria um problema terrível lá. Ameacei bispo E3, né? Inclusive aqui pode ter uma sequência tática. Ah, ele não permitiu. Eu tava ameaçando bispo E3, dama E5... D4, ou bispo E3, dama D6, E5 e depois E4. Tipo, teria um duplo garfo aqui. Bem, tirar o rei da reta para liberar esse peão. Eu não gosto de peça cravada. Agora ele levou um garfields aqui forçado. Famoso golpe tático fork em inglês, garfo. É, agora acabou, né? É, esse adversário provavelmente deve ser iniciante, ainda não conhece os temas táticos devidamente. Então, na partida anterior ele levou ataque duplo, levou ataque a descoberto. Nessa aqui ele levou garfo, né, que é o ataque duplo de peões. Então, provavelmente ele ainda tem que fazer muito exercício de tático para melhorar. Mas, enfim, é a vida, né? Agora ele deve estar pensando uma forma de salvar o bispo ou o cavalo, mas não existe. Vai perder um ou outro. E dependendo da escolha, pode até piorar. Vamos ver o que, que ele vai fazer. Eu escolheria perder o cavalo, né? Mas, tipo, bispo E7, para tomar de bispo. Mas peça a mais é... É, essas duas partidas aqui, pelo visto, não vai ter muita análise, né? Mas pelo menos a gente subiu o rate, vai subir o rate um pouquinho aqui. E aí numa próxima gravação de partida rápida, a gente vai pegar adversários, talvez um nível já um pouquinho mais avançado, e pode dar uma partida um pouco mais equilibrada, né? Mais análise, né? Eu particularmente não gosto de jogar muito partidas de 10 minutos acima na internet, porque tem muito trapaceiro hoje em dia, né? Qualquer celular, a pessoa liga uma engine ali e vira campeão mundial, né? E eu detesto trapaceiro, assim, online, né? Não sei por que as pessoas fazem isso, mas deve ser para inflar o ego, alguma coisa assim. Enfim. Querendo ganhar esse bispo de greats. Acho que eu vou jogar, vou planejar aqui uma cilada sofisticada aqui. Ele vai jogar dama D5 para defender o bispo. Aí eu jogo bispo F3, ameaçando um ataque a descoberto. E ele vai estar numa situação triste, vai ter que jogar um rei H8 assim. E aí sim eu tomo o bispo. Mas vamos ver o que, que ele vai fazer. Ele está pensando primeiro como não perder a dama e o bispo. Ou o bispo, né? A única jogada nesse caso é a dama D5 aqui. Para defender o bispo. Se ele tirar a dama para qualquer outro lugar, o bispo fica 0800 aqui. E aí dama D5 eu vou jogar bispo F3. Que a ideia é, se ele, por exemplo, tirar o bispo, fizer qualquer jogada inofensiva, eu jogo cavalo F6, cheque, e o meu bispo de F3 vai pegar a dama. Tá, ele perdeu a dama direto, perdeu o bispo direto, e enfim. É, ele realmente é bem iniciante aí, tudo bem.
Essa pessoa aí tem que ver meus vídeos de tática, né? Inclusive, o último vídeo que eu fiz foi abordando sobre cálculo. Possivelmente, ele não teria caído em metade dos temas aqui. Isso aqui é uma jogada só para incomodar um pouco a vida dele. Desnecessário até. Tirar o cavalo. Esse cavalo é bom que ele pode voltar para E5, né? Aqui ele poderia tentar bispo A6, cravando meu cavalo. Eu tiro a torre. No problem. Montei. F5 seria uma possibilidade para entrar com o bispo em H6 e explorar as casas pretas, mas... Vamos ver. Aqui também estou pressionando o peão de C6, né? Tá, ele defendeu. Agora eu vou mandar F5. Para acontecer exatamente o que eu disse. Bem, a melhor defesa, né? Atacou meu cavalo. A melhor defesa, às vezes, é o ataque, né? Então, eu tiro meu cavalo, ganho tempo na dama e vou tomar em G6. E se ele jogar a dama E7, por exemplo, eu já tenho torre E1, né? Torre E1 e é uma bomba atrás de uma bomba, né? Aqui ameacei bispo D5, cheque, ameacei bispo C6, ameacei FG6. Aqui, por exemplo, é uma posição que eu até escolho como ganhar, né? Acho que eu vou ganhar a dama aqui. Ou jogar esse aqui simples. Tem tanta coisa boa aqui. Acho que eu vou ganhar a dama, vai. Esquentar a cabeça. O ataque é descoberto, né? Tira o bispo. Pois bem. Deu pra jogar duas aí. O adversário falhou bastante taticamente, né? Mas pelo menos deu pra ver alguns teminhas táticos aí. Então é isso aí, pessoal. Não esqueçam de, então, prestigiar o canal Método Casa Xadrez, o meu canal pessoal e o do Júlio. E é isso aí. Vamos para aguardem os próximos vídeos aí. Vai ter muita coisa interessante. Valeu. Até mais.